Nós temos várias espécies de usucapião. Quando eu opto em fazer usucapião no cartório, que é o usucapião extrajudicial, lembrando que não é pré-requisito para que eu faça no Poder Judiciário, é importante sim escolher. A escolha do procedimento judicial, extrajudicial administrativo, não é uma situação onde eu vou abandonar a escolha dos tipos de usucapião. Ou seja, eu preciso escolher o procedimento e a espécie, o tipo, a modalidade de usucapião. Nós temos no Brasil quase 40 espécies de usucapião, mais de 36, ou no mínimo 36. A extraordinária, que é do artigo 1238 do Código Civil, é um usucapião interessante porque não tem limite de metragem, né? Não preciso ter boa-fé ou justo título de boa-fé, que é um contrato de gaveta. Então, quando eu posso utilizar esse usucapião, de fato, seja no judicial ou extrajudicial, é uma situação vantajosa porque eu tenho um instrumento que não tem tantos requisitos, né? Claro que eu tenho que cumprir os requisitos, posse, mans pacífica, nemens domine, mas fora isso não tem muito o que cumprir no usucapião do 1238, diferente de outras espécies que muitas vezes eu preciso trazer, de fato, provas de situações, como boa-fé, justo título boa-fé, a metragem do imóvel, tem um limite de imóvel, 250 metros quadrados se for urbano, 50 hectares se for rural. Então, é muito importante quando nós podemos usar esse usucapião, porque existe uma abertura, uma facilidade e uma diminuição nos requisitos e pressupostos.